Boas vindas ao Wild Rift. Tropas liberadas. Seu futuro. Nada mais do que ossos quebrados. Atacando a torre do mundo.
inimigo eliminado. Você eliminou o inimigo. Primeira torre destruída. Invencível. Eu termino tudo que eu peço. Lendário! Lendário! Enfurecido. Ah!
pela espada. Torre inimiga destruída. Enfurecido. Destruída. Eliminou um inimigo.